Galerinha do meu canal, tamo aqui de novo, segundona. Vamos criar conteúdo, não vamos? Essa semana aí tá prometendo. Tamo aqui na BR já. Tô indo ali na pista. O Wesley, PP, eu já filmei o som dele já. O som dele antigo. Ele deu uma mexida, deu uma reformada no som dele, na verdade. Ele pintou as caixas, mudou aí o som dele, a aparência, né? Mas as configurações continuam a mesma. Eu vou estar indo agora lá para estar mostrando para vocês uma filmada dele dando aquela lapada forte ao ar livre, né? Aquele dia nós tocou ele lá na casa dele. Hoje vamos estar vendo aí ele tocando no ar livre aí, para ver como é que ele se comporta. Já já tô chegando lá e continuo filmando para vocês. Não se esquecem, se inscreve aí, custa nada não. É só se inscrever para ajudar. Se inscreve, curte, deixa o seu comentário aí se você gosta ou não gosta, de que conteúdo você quer estar vendo, modelo de som, projeto, que a gente vai estar procurando fazer para estar atendendo vocês aí. Não se esqueça não, hein? Não custa nada, é só para ajudar. Se inscreve aí, deixa o seu like e vamos lá pro vídeo. Já chegamos aí na pista aí, galera. Estamos indo aqui para aquele cantinho lá que a gente vai sempre, né? Vamos estar indo lá filmar essa somzão dele aí. Tá o Thales aqui também. Vamos estar filmando aí. Tô avistando ele meio diferente, ó. Geralmente nós já toca aqui atrás, né, ó. Geralmente é por aqui, mas tô vendo que acharam um lugar novo. Eu acho que para não incomodar. Eu acho que para não incomodar ninguém, né? Vamos estar chegando lá agora para ver isso aí. Já tá os patrão tudinho aí já, ó. Aqui. Polícia, perseguição. Nós tá num lugar bem afastado, né? Será que... Eita porra, a chuva que tá vindo ali. Eita, tô vendo que eu não vou ver som nenhum tocando lá. A água que tá vindo ali. Tá aí, ó, pra quem não viu deu uma reformada todo o som aí, ó. Cara nova. Wesley. O famoso Pepeu do Pancadão. É bom. Projeto novo aí, ó. LED. Estrobo, ó. Interno. O resto das configurações continua o mesmo equipamento. Ó, cara nova. Deixa eu estar com a bateria carregadinha ainda. Vocês tocaram ainda não, é? Tocamos, tivemos um monte de vídeo. Viu meu controle longa distância? 10 mil dele aí. Galerinha, deu uma molhada aqui. Começou a querer chover. E a gente vai ir pra baixo do barracão ali só pra dar uma filmada mesmo no som dele. Já tá ficando tarde aí, né? Mas vamos lá, filmar um pouco do som dele pra vocês aí. Um Omegazão aí, ó. Bruto. E a Montana do Wesley. Agora não é mais Gol, agora é a Montana Pancadão. O WhatsApp, o DJ do baile, ele quer sacanagem. O MC, sacanagem. O mano do bar, ele quer sacanagem. O final da firma, ele quer sacanagem. O clima de fico, bicho, Equipe Rami Shizuoka, Japão, by Hakon Amatsu Fukupu. Oi, o mai no odio Suyoto Omoka, ja Koreo Kikira. Equipe Rami Shizuoka, Japão, by Hakon Amatsu Fukupu.
DJ César. DJ César, the best form. Módulos Taramps. Dia 12 de janeiro. Equipe Funk cada Se o seu som não for muito bom, é melhor nem continuar escutando essa. Vem chacoalhando, vem chacoalhando, vem chacoalhando. Será que é hoje que vai? Só não pode se apaixonar. Você tá no cacete, só não pode se Bota a mão no joelho.